Gurias, vamos combinar uma coisa? Uma cabeça leve, um cabelo bem limpinho muda o dia de qualquer uma. E mesmo na correria, a gente não pode deixar de cuidar de nós mesmas. A palavra nos lembra que o nosso corpo é templo do Espírito Santo. Cuidar do cabelo, da pele, tirar esse momento pra você não é vaidade vazia, é zelo com o que Deus te deu. É bom demais se sentir bem e pronta pro dia. Tô passando aquele olhinho indispensável pra dar brilho e selar os cabelo fios. Pronto, não esquece de se cuidar hoje, hein? Você é do time que seca o cabelo com secador ou deixa secar naturalmente? Me conte aqui nos comentários. Deus abençoe sua vida.